A reportagem especial de hoje começa num quarto de adolescente, um ambiente de intimidade e segurança. Mas o que pode acontecer quando esse lugar se torna uma zona de risco? No Discord, um popular aplicativo de mensagens, menores de idade estão sendo expostos a conteúdos perturbadores. São vídeos e conversas que incentivam a automutilação, todo tipo de crueldade contra animais, pedofilia. Tudo ao vivo, a partir de desafios criados por criminosos. Nossos repórteres vão mostrar como a falta de monitoramento e a dificuldade de fiscalização abrem caminho para a violência e podem se transformar num pesadelo para pais e filhos dentro de casa. Eles aplaudem. Não, mostra pra gente, porque não mostra pra gente. Dão ordens. A gente quer ver seu pai, deixa a gente ver. Querem ficar vendo. Eu quero ficar vendo, isso aí, fica pertinho aí. Quando assisti a esse vídeo pela primeira vez, não imaginava situações de risco que adolescentes promovem e enfrentam dentro das próprias casas. Promovem e enfrentam porque em várias histórias que você vai ver nessa reportagem, tanto vítimas como agressores, tanto manipulados como manipuladores, são menores de idade, que transformam um espaço aparentemente seguro de seus quartos em palcos de cenas de violência extrema. As redes são um convite permanente aos encontros. Alunos aprendem, cientistas colaboram, amizades surgem e casais se formam. Mas essa história é sobre outro lado do ambiente digital, quando as redes sociais viram espaços perfeitos para a propagação de ódio, violência e crueldade. Essa reportagem também começa com um encontro. Oi, Estevão. Olha, eu tenho, infelizmente, uma trauma muito grave para te mostrar que eu quero te apresentar uma pessoa da minha extrema confiança. O Fantástico foi procurado por ativistas que acompanham redes sociais para identificar e denunciar crimes. Em comunidades no aplicativo Discord, eles observaram e gravaram horas de material violento. A repórter Mônica Marques tem experiência em acompanhamento de grupos extremistas. Para avaliar a gravidade da denúncia, juntos assistimos a tudo. A gente foi avisado de que é bem pesado, né? Vamos começar? Vamos começar. Caramba, esse é uma criança. É um menino? Com uma balaclava de caveira, que é utilizada por neonazistas, atiradores em escolas. Esse menino faz o gesto nazista com o braço. E nessa outra, ele tá com uma faca. Ele parece ter menos de 10 anos. Ela tá com o nome do servidor na testa, escrito na testa, com caneta. Servidores são comunidades do Discord que podem ser totalmente fechadas. Um comportamento observado é o de tirar uma foto com o nome do servidor para ser aceito entre os membros. O Discord permite que as pessoas se comuniquem em transmissões ao vivo de vídeos dentro da plataforma. Tudo pode acontecer. E a menos que alguém grave fora da plataforma, nada fica registrado. Surgem fotos e vídeos de pessoas ferindo o próprio corpo com uma lâmina. É aqui a menina que ela tá se automutilando na região genital. Uma menina se automutilando ao vivo. Que horror. Ela tá escrevendo o nome do grupo. No Brasil, o incentivo à automutilação é crime, mas tem no Discord. Eles estão vibrando com os cortes no braço dela. O que está acontecendo, em tempo real, é algo recorrente. Desafiar alguém a praticar violência contra si ou contra animais, uma forma de divertimento cruel. Nossa, gente. O cachorro todo mutilado. É um gato. Esquartejado. Joga no vaso da esquerda. Joga no vaso da esquerda. Não, não vai gostar de mim, não. Bota ele pra nadar aí. Bota ele pra nadar. Dá descarga. É um bichinho, ela tá jogando no vaso sanitário um bichinho pra dar descarga.
Uma transmissão ao vivo de atos cruéis contra o animal veio dessa casa na região metropolitana de São Paulo. Rapaz, ela mudou. Mudou? Não tá mais aqui? Esse telefone que tinha, eles até mudaram. Foi em setembro do ano passado. Uma garota com máscara de caveira tenta sufocar um gato da vizinhança e colocar uma faca dentro dele. O caso foi denunciado a uma veterinária e ativista pelos direitos dos animais. Ela colocou fogo num pedaço de papel e atirou fogo no gatinho. Ele saiu mais perto. Saiu pegando fogo e veio andando. Aí ele subiu na janela. Não! Pegando fogo e ela ainda mais andando. Ai, ai. A casa toda pegou fogo. Olha. Casa como ficou, velho. A própria garota registrou a presença dos bombeiros e em uma postagem disse: botei fogo na casa, da hora. Ela só tinha 13 anos. Você já tinha visto tamanha violência? Vi muita violência já contra animais, mas esse realmente foi o que mais me chocou. Com pessoas assistindo, incentivando, eles estavam gostando e falando para ela fazer. 16 mil pessoas faziam parte da comunidade onde a cena foi transmitida. Eu descobri que isso era só a ponta do iceberg. Dá pra mostrar esse início aqui, ó. A menina com uma tatuagem no rosto de uma suástica. Depois de mostrar o símbolo nazista, a menor de idade se expõe sexualmente de forma explícita. As garotas são as vítimas mais frequentes. Quando os líderes de um servidor conseguem dados comprometedores, como fotos de nudez, nome real e contatos da família, é como se o quarto se tornasse um palco com todos os holofotes voltados para a vítima, que passa a ser chantageada a cumprir desafios. Com uma lâmina, outra jovem escreveu o nome do servidor. É o começo. Durante essas interações, que se tornam sessões de tortura psicológica, os agressores se sentem protegidos pelo anonimato e se tornam cada vez mais cruéis. Ao vivo, ela usa um cachorro para atos sexuais. Você já tinha visto grupos que desfrutassem de diferentes tipos de crueldade? Não nesse nível. As meninas estão submissas, elas choram, elas pedem para não fazer. Aqui elas estão pedindo que não, e aí eles começam a ameaçar. Isso que me assustou, isso eu não tinha visto. É sádico, é uma crueldade recreativa. A estrutura do Discord facilita interações em grandes grupos. Muita gente faz um uso positivo. Na pandemia, por exemplo, foi bastante usado por professores em aulas. A plataforma proíbe manifestações de ódio e violência, mas muitos usuários ignoram as regras livremente. Em nota ao Fantástico, o Discord disse: estamos colaborando ativamente com o governo e agências de aplicação da lei no Brasil e nos Estados Unidos, enquanto trabalhamos para o objetivo comum de prevenir danos. Para entender a dinâmica das comunidades que compartilham esse conteúdo violento, demos um segundo passo. Acessamos aos servidores acompanhados dos ativistas que denunciam essas violências. É a primeira vez que nós estamos acessando esses servidores. Pornografia... Prepara bem o seu estômago, respira fundo e vai subir. As primeiras fotos são cortes superficiais, são fotos de alta motivação. Estarrecedor o nível de violência. E como é que uma menina, de repente, está nua em frente à câmera, se automutilando? O que levou até um ato como esse? Essas comunidades, usuários, mal intencionados, acabam transformando dados e fazendo milhões de acordo com o jogo deles. Esse... eu não vou nem clicar no vídeo. E é um vídeo de uma menina cortando o próprio pescoço. Ah, não dá pra gente colocar isso na televisão, não dá. Isso é muito brutal. E o que leva pessoas tão jovens a atos tão violentos? O adolescente, ele
está passando por um processo de maturidade do córtex frontal. É a região do cérebro responsável pelas tomadas de decisão, pela capacidade de controlar o meu comportamento, ter noção de causa e consequência. Existe uma necessidade muito grande de fazer parte de um grupo para se sentirem populares, se sentirem fortes dentro de uma comunidade. Nesses ambientes, ele se sente pertencente porque eles passam a odiar as mesmas coisas. Ele funciona como câmera de eco. Você é o cara porque você odeia, você é contra o sistema. Esse ódio, ele é reforçado e isso é valorizado lá dentro. Estando nesses grupos, eu me desresponsabilizo, como se eu estivesse anônimo ali. A violência que está sendo causada não é inteiramente de minha responsabilidade. Que a partir da variável da entrada do smartphone, a gente já tem pesquisas que mostram que esses aparelhos afetaram a adolescência. Como se você pegasse e falasse para as crianças, olha, descobrimos o fogo, brinca aí com fogo. O fogo é maravilhoso, mas você tem que ensinar como é que mexe nisso para nos queimar. A gente deu o fogo na mão das crianças e estamos vendo os resultados. O crescimento da violência também é percebido pela SaferNet, associação civil que recebe denúncias de violações aos direitos humanos na internet no Brasil. A gente tem visto uma escalada, não só do número de denúncias de violência, de conteúdo extremista na internet, mas também uma escalada do nível de crueldade e sadismo, muitas vezes, desse conteúdo. A fiscalização, ou digamos, o controle disso é muito precário. No site do Fantástico, você encontra dicas de especialistas sobre como pais podem lidar com o uso de aplicativos e conversar com os filhos adolescentes. Nos Estados Unidos, o Discord já vem sendo questionado na justiça. A plataforma está sendo processada, junto com outros aplicativos, pela família de uma menina que, aos 11 anos, foi vítima de exploração sexual nas redes e tentou se suicidar. O escritório que a representa defende vítimas de crimes nas redes sociais. Ela foi chantageada quando imagens íntimas foram compartilhadas e, não surpreendentemente, sofreu um colapso de saúde mental depois disso. Atualmente, nem dentro da própria casa os pais têm a segurança de que os filhos estão a salvo de abusos. Eu acho que pais de todo mundo precisam dizer basta, entender o que esses produtos estão fazendo com as crianças e responsabilizar as empresas. No material que analisamos, há também incentivos a ataques em escolas. Para enfrentar essa ameaça, o Ministério da Justiça criou a Operação Escola Segura, com um sistema de monitoramento das redes sociais e uma portaria visando responsabilizar plataformas digitais por conteúdos que façam apologia à violência nas escolas. Em alguns casos, o pai e a mãe só veio descobrir o que o filho estava fazendo na internet quando a polícia foi lá cumprir mandado de busca e apreensão. Para você, papai e mamãe, que acha que deu o celular para o filho, está jogando lá no quarto dele, muitas vezes ele está mais em risco do que se tivesse ido na festinha com os colegas. A gente começou um tutorial de Discord, mas muito do material que você viu, ele não nasce no Discord. Eu quero te mostrar como muitas dessas comunidades estão, moram dentro do Twitter. E que nós estamos lá compartilhando espaço com ela todos os dias, sem fazer a menor dúvida. Esse conteúdo passeia em todas as plataformas, impunemente. São feitos cortezinhos para a rede de vídeos curtos, que é o TikTok, por exemplo. Nós fizemos um pedido de esclarecimento ao Twitter, que nos deu uma resposta automática, a mesma que tem dado à imprensa do mundo todo. Olha só, é o símbolo de um cocô. O TikTok afirmou que nada é mais importante do que a segurança dos jovens usuários e que quando toma conhecimento de qualquer conteúdo deste tipo, toma as medidas para removê-los, encerrar contas e levar os casos às autoridades. Hoje, pela lei, o marco civil da internet, as plataformas não são responsabilizadas pelo que é divulgado nelas e são obrigadas a retirar um conteúdo do ar apenas sob ordem judicial. Mas o debate sobre a regulamentação tem crescido no mundo todo. Existe um estatuto da criança e do adolescente que determina a proteção da criança. Então, qualquer que seja a interpretação que possamos dar ao marco civil da internet, ela precisa ser compatível com o dever de proteção da criança, que deve ser observado por todos aqueles que ofertam produtos ou serviços em território brasileiro. Na última quarta-feira, outro aplicativo, o Telegram, foi bloqueado no Brasil por se negar a entregar à justiça dados relacionados ao ataque a uma escola no Espírito Santo.
Ontem, a decisão foi suspensa, mas a justiça manteve uma multa de R$1 milhão por dia enquanto as informações não forem fornecidas. Em postagem feita hoje, o Telegram comemorou o fim do bloqueio, dizendo que os usuários brasileiros podem desfrutar novamente da sua liberdade de comunicação de forma segura. A liberdade de expressão não autoriza ninguém a fazer apologias de crimes, a postar conteúdos ilícitos. Nesta terça-feira, 2 de maio, a Câmara dos Deputados vai votar o projeto de lei 2630, que quer estabelecer as regras para a regulação das plataformas digitais, que hoje é feita pelas próprias empresas. Entre outros pontos, a lei determinaria que as plataformas digitais mantenham regras transparentes de moderação e dos algoritmos, que atuem diligentemente, ou seja, prontamente, para prevenir e reduzir práticas ilícitas, como crime de terrorismo, crimes contra crianças e adolescentes, racismo e violência contra a mulher. A lei responsabilizaria solidariamente os provedores por conteúdo cuja distribuição tenha sido impulsionada por pagamento. E estabeleceria a remuneração por conteúdo jornalístico utilizada por provedores, como já acontece em outros países. Observando as outras redes, encontramos um dos vídeos mais perturbadores que vimos no Discord, também circulando no Twitter. Ajoelha, se prostra pra mim, eu sou a p*** de um deus pra você agora. Se eu sentir que você não tá me adorando, você vai cortar a p*** desse peito inteiro e fora de você. Mas você é uma vagabunda que merece sofrer mesmo. O jovem torturador que fala foi identificado pelo Fantástico. Ezaquiel Tomé dos Santos. Um dos nomes que usa nas redes é Dexter. Tem 20 anos. Na última sexta, ele foi preso em Passos, Minas Gerais, pela Polícia Federal. Ele era admirado? Além de admirado, respeitado. Ele tinha uma ascensão sobre os demais participantes. A vítima que nós conseguimos identificar, ela comentou que poderia, se os pais ficassem sabendo de tudo, ela poderia ter que se matar. E essa era a ameaça que ela sofria a todo momento. Ela era obrigada todos os dias ligar para ele por vídeo, chamar ele de Deus e rezar agradecendo para ele todos os dias. Na verdade, a gente pode até rotular elas como escravas virtuais. A Polícia Federal descobriu quem são os outros agressores nesse vídeo cruel. Recentemente foi verificado, não só pela Polícia Federal, mas como por diversas polícias do mundo, uma nova modalidade de atuação de adolescentes em redes sociais. Nos papéis de vítima e de agressor, eles se expõem a situações muito degradantes. Esses crimes têm acontecido no Discord? Também. Não só? Não só. Era um aplicativo de conversas inicialmente restrito no mundo dos gamers e tem sido escolhido por eles para formar os grupos. Nós, como adultos, andamos pelas ruas todos os dias e a gente sabe que vai existir criminalidade, riscos. A gente não expõe o filho da gente a essas coisas. E nas redes sociais isso está acontecendo. A distância de um clique é como se simplesmente a gente deixasse uma criança ou um adolescente solto no meio da rua de madrugada no bairro mais perigoso da sua cidade. Não existe uma forma simples de impedir que crianças e adolescentes se tornem prisioneiros das situações que encontram ao navegar pela internet. É um desafio para toda a sociedade brasileira, que milhares de quartos comuns voltem a ser espaços de segurança. Não existe forma simples de impedir, mas existe informação. Então, no podcast do Fantástico, esse papo continua. Esse papo sobre a preocupação com a saúde mental dos jovens e a responsabilidade jurídica das plataformas. A Renata Capucci recebe os repórteres Estevam Muniz e a Mônica Marques, a psicanalista Vera Iaconelli e a advogada e professora de Direito Civil Ana Frazão. Você pode ouvir em g1.com.br/fantástico ou no seu aplicativo de áudio preferido.